Bom, pessoal, hoje eu vou fazer o teste aqui com a Gamma Coyote, né? Tá tirando uma distância de mais ou menos 17 metros, que é a distância que eu tenho aqui na minha casa. Vou estar usando dois chumbinhos que eu adquiri, o rifle aí o Pro Max 0.94 e o rifle Thunder de 1.64 gramas. Essa aí é a distância que eu vou estar atirando e vamos ver aí o resultado. Aí, atirando com rifle Thunder, o buraco que fez na lata, um chumbo muito bom. Se deu muito bem na Gamma Coyote. Essa lata ela não tem a parede muito espessa, muito grossa, mas o chumbo ele perfura muito bem. Eu gostei bastante desse chumbo, chumbo um pouco pesado, mas teve um ótimo resultado aí na carabina. As três latinhas atirando aí com o Pro Max também. Teve um ótimo resultado. Gostei muito desse chumbinho também, o Pro Max. Muito bom. Bom, pessoal, esse aí é o resultado do agrupamento, né? O Pro Max aí teve um ótimo agrupamento. A moeda de 10 centavos ela cobre muito bem aí. Muito bom. Com o rifle Thunder, teve um tiro que pegou o primeiro, pegou a esquerda, né? Porque eu tenho um pouco de dificuldade por causa aí da minha mesa, é uma mesa de plástico, ela balança muito, vou ter que providenciar uma mesa de madeira. A moeda de 10 centavos ela não cobre aí os três tiros, mas bota na de 50 e cobriu muito bem. Um chumbo muito bom, recomendo aí você aí fazer um teste na sua carabina. É um chumbo muito bom mesmo. E é isso aí, pessoal, espero que tenha gostado. Até o próximo vídeo, forte abraço.